galera, músicas em dó maior aí pra você tá tocando aí, beleza? Se liga aí, ó. Desamasso nessa dança, pedaço de mau caminho. Lá, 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 lá. Morena partiu, chorei. Morena voltou, sorri e gostei. Vejam só, o nosso amor não deu nada. Aquela noite estava mal, problema emocional. Não, pra que lamentar se o que aconteceu era de esperar. É isso aí, galera. Essas músicas aí são todas em dó maior. E tem tudo na minha apostila aí, na nova apostila com 70 músicas fáceis aí. Eu já tenho no total 19 apostilas para banjo, cavaquinho, violão e bandolim, beleza? E essa apostila, 70 músicas cifradas na partitura. O legal dela é que serve para qualquer tipo de instrumento, beleza? Serve para banjo, cavaquinho, violão, beleza? Só você comprar ela que eu mando pra você via e-mail, via download, se você vai imprimir. Tem aquela música também, é... Pega Ela Peru, né? Dona Maria tá com bronca na vizinha. Sem Ataque, Sem Defesa, algumas músicas aí, Neguinho da Beija-Flor. Artistas, né? Rapaziada que tá no sucesso aí no momento. E a rapaziada do Samba de Raiz também, tá tudo misturado, 70 músicas aí. Se você quiser comprar agora, já fazer o depósito, gostou do esquema, é só fazer o depósito no Banco Itaú. Agência 0077, conta corrente 19235, dígito 9. R$40 só na promoção, hein? Por tempo indeterminado, e você vai concorrer a um cavaquinho. Um cavaquinho caixa de 9, beleza? Você vai concorrer a um cavaquinho aí. Não é esse cavaquinho, não. Esse cavaquinho aqui é mais caro, hein? Você vai concorrer a um cavaquinho caixa de 9. Qualquer dúvida que tiver, manda um e-mail para mim, emersonbrasa@gmail.com. Valeu, valeu. Aguardo você, hein?